E essa é a Universal Stylus Pen. Ela tem um design muito parecido com a Apple Pencil e ela também tem a mesma funcionalidade. A diferença dela para a Apple Pencil, além do valor, é claro, é também que ela funciona tanto no sistema iOS como também no sistema Android. E ela não só funciona nos tablets, ela também funciona no celular. O material dela é muito gostoso de manusear, ela é bem levinha. E tem essa proteção aí, esse botãozinho que você tira e você pode colocar o cabo aí para carregar. Para ligar e desligar, basta tocar duas vezes no botão touch. E o melhor, não precisa parear com o seu Bluetooth. Basta deixar ele ligado e manter a caneta perto do seu dispositivo e ela vai reconhecer.